Eu tô com a cara também. Puxa muito, eu fio. Tá doida essa porra. Doido, chama a ambulância. Chama a ambulância aí, já. Chama a ambulância. Já avisa o hospital. Não tá em pé, ó. Vamos tentar tirar o rosto dela de cá. Tá em pé, ó. Vai sair. Vamos levar. Bora.